Uma verdadeira atualização se faz assim, guerreiros, com A maiúsculo. Ok, beleza, guerreiros? Eu sou o William Roth. Hoje vou trazer para vocês aqui grandes novidades nesse game. Aliás, após esse update aí, vamos dizer que esse game ele vai para um outro patamar, né? Vamos conferir. Mas antes, curte, compartilha, se inscreve aqui no canal, caso seja novo por aqui, claro. Se você curte gameplays táticas, roleplay, operações especiais, enfim, muita informação relacionada aos games de tiro, então, guerreiro, você tá no local exato, beleza? Vamos que vamos. Então, senhores, 15 milhões de pessoas estão jogando World War Z, e existe um motivo para isso, é importante lembrar. O game ele é realmente muito bom. Eu fiz gameplay desse jogo aqui na época do lançamento dele, né? Depois eu continuei jogando bastante ele durante um tempo, mas depois aí eu dei uma esfriada, né? Porque o pessoal que jogava comigo parou de jogar, e esse tipo de game vocês sabem que depende muito de pessoas para jogar, né? De preferência pessoas conhecidas, né? Pessoas que façam parte do seu squad. Dá para jogar com aleatórios também, mas o ideal é que você jogue com pessoas conhecidas, se comunicando e tal. Enfim, esse tipo de coisa, vocês sabem como funciona. Pois bem, a Saber Interactive, que é a desenvolvedora desse game, já tinha revelado que ia chegar um grande update para esse game, né? Mas agora eles soltaram aí um vídeo aqui na IGN, na verdade soltaram hoje mesmo, né? Com mais informações, e aí eu decidi trazer para vocês, até porque é um jogo que eu pretendo voltar a trazer conteúdo sobre ele, reunir novamente o squad, e, enfim, produzir mais coisas a respeito, né? O nome da nova expansão é Aftermath, beleza? Aliás, cuidado aí para não confundir com Aftermath do Mortal Kombat. Tem isso também. Eu não entendo porque é que não escolheram um nome mais original para expansão, mas enfim, né? Vamos lá. World War Z Aftermath, ele inclui todo o conteúdo do World War Z daquela edição Game of the Year Edition, que, se eu não me engano, foi a última edição completa do game, né, que saiu mais recentemente, mas traz também novos personagens, um novo sistema de combate, muito mais agressivo e muito mais eficiente, pelo que eu pude ver, traz novos itens, novos mapas, enfim, um monte de coisa nova. Além disso, claro, ele vai ser aprimorado para a geração atual de consoles, né, e vai rodar aí em resolução 4K, que é a menina dos olhos da nova geração, e a 60 FPS, claro, né, isso no PS5 e no Xbox Series, beleza? Os senhores estão fazendo o seu coordenador muito feliz, senhores. No game a gente já tinha 12 mapas e agora ele vai receber mais 4, né? No mesmo esquema que a gente já tá acostumado aí, quem jogou o game sabe, né? Cada um tem uma historinha ali como pano de fundo, é só para justificar mesmo a matança dos zumbis, mas tem, sempre tem ali uma historinha. A fórmula de poder jogar solo, né, ou com 3 amigos, ou com 3 bots aliados, permanece, que é uma coisa padrão, né, nesse estilo de jogo. E entre as novidades, a gente vai ter uma nova classe, que vai ser uma classe ali com um escudão eletrificado, a Vanguard. Um dos pontos altos dessa nova versão é o sistema de combate. Ele foi todo retrabalhado, agora está muito mais eficiente, como eu já disse. Agora a gente vai poder ter acesso a mais tipos de golpes e mais tipos de armas. Vai ter arma de dano em área para poder conter o avanço de um novo tipo de inimigo também, bem específico. No caso aqui, ratos. Ratos zumbis, olha que loucura. Pois é, né? Agora, além das hordas de zumbi, a gente vai enfrentar também uma rataiada sem fim, velho. O bicho vai pegar agora. Ou seja, além dos novos tipos de zumbi, a gente vai ter também esses ratos aí, que parecem bem previsíveis, né? Vão tornar os combates ainda mais tensos e imprevisíveis. Se preparem. Principalmente para quem gosta de jogar solo, o negócio vai ficar tenso. Um outro ponto bem alto nesse novo conteúdo é que agora, finalmente, vamos ter opções de câmera em World War Z. O que o capitão disse? O que é que você acha? E aí eu digo finalmente, isso é em tom de desabafo, meu, porque isso era uma coisa muito pedida pela comunidade do game. Tinha muita gente que dizia que nunca ia chegar, que tava pedindo, mas que a Saber Interactive nunca ia adicionar isso, que ia continuar do mesmo jeito. E agora a gente vê aí chegando para mostrar para as desenvolvedoras grandes que quando se quer fazer, se faz. Beleza?
O pessoal estava pedindo e eles foram lá e fizeram. Simples assim. Com certeza vão lucrar muito mais com isso e com certeza vão atrair também novos públicos para o game e todo mundo vai ficar feliz, a verdade é essa, né? Enquanto a Ubisoft da vida ou a CD Projekt Red fica amarrando, né, as coisas, não querendo trazer opções de câmera nos seus jogos, no caso da Ubisoft aí tem o Far Cry 6, os caras não querem dar opção de câmera, no caso da CD Projekt Red tem aí o Cyberbug. Mas tá aí, a Saber Interactive mostrando que não só é possível, como dá para fazer num tempo relativamente curto, né, que eles tiveram aí para trabalhar. World War Z Aftermath chega agora em 2021, né, ainda esse ano aí para todas as plataformas, e quem já tiver a versão base do game vai poder fazer o upgrade aí para essa versão nova. Mas até agora ainda não foi divulgado aí os valores, beleza? Nem da versão completa e nem do upgrade para quem já tiver o game. Vamos aguardar aí para ver, né? Mas eu imagino que não seja nenhum valor assustador assim e tal. Se a gente levar em consideração que o game ele foi lançado a R$149, eu comprei ele na época no lançamento. Para efeito de comparação, na época em que eu peguei, um lançamento ele custava em média R$250, ok? Então eu imagino que esse upgrade deve ser lançado aí, não sei, por uns R$70, alguma coisa do tipo. E com certeza em poucos meses já vai aparecer em promoção e tal. Enfim, se você não quiser pegar no lançamento, é só aguardar um pouco que você logo pega aí por R$50, R$40, R$35. Logo baixa. Esse tipo de jogo assim que não é AAA, o valor vai baixando relativamente rápido, beleza? Eu quero saber a opinião de vocês aqui sobre essas novidades em World War Z, se vocês pretendem voltar a jogar o game, né? Ou se vocês têm interesse em conhecer, em começar a jogar, vale a pena, viu? O game é muito interessante. Deixa aí nos comentários, beleza? Não esqueça de curtir, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal, caso sejam novos por aqui. Se quiserem ajudar um pouco mais com o canal, tornem-se membros, beleza? Clica aqui embaixo no botão Seja Membro, dá uma olhada nos benefícios e vai lá. Forte abraço a todos, foco na missão. E até a próxima.